coloquei o soco, girei do mesmo jeito, joelho, o braço dele veio para cima do meu ombro, mão no cotovelo, o outro braço esquerdo em cima do tríceps dele, abaixo. Ele deitou, aqui eu imobilizo. Coloquei o soco, girei do mesmo jeito, joelho, o braço dele veio para cima do meu ombro, mão no cotovelo, o outro braço esquerdo em cima do tríceps dele, abaixo. Ele deitou, aqui eu imobilizo.